Vitor Chavez. Para você que busca performance no seu treino, concentração e aquela dose extra de motivação, Hilger, melhor pré-treino do mercado, se cadastra aqui no link embaixo para receber e ficar na frente de todo mundo das melhores ofertas do site da Integral. Contamos com você. Salve galera, estamos aqui. Hora de fazer a pintura. Já tem show. Simbora. Só tentando achar aqui onde é a sala da pintura. Até o cara tá perdido aqui. Vitor Chavez. Tá frio? Bom, galera, top 3 Arnold Classic UK. Graças a Deus, nós conseguimos mostrar em pouco tempo, 2 semanas, e vocês acompanharam aí um pouco do sufoco que foi, pelo menos essa, na verdade, toda semana, né? Porque saindo de Ohio, já fui pra Phoenix gravar com o Mr. Olympia, voltei pro Brasil, vim pra cá, perdi o voo, o voo foi cancelado, é diferente, então não coube a mim. E o resultado... Tivemos o top 3, o mesmo feito que fizemos em Ohio. E em 2 semanas, trazendo o feedback que os atletas pediram em Ohio, por exemplo. Vitor, tenta chegar com a condição das costas um pouco mais agressiva, ou seja, a pele um pouco mais colada. E a gente conseguiu de fato trazer. Eu cheguei com 1,5 kg a menos também do peso. Pra você ver também o quanto isso interferiu. Porque por mais que eu tivesse perdido o voo, Não me prejudicou tanto nessa questão, porque eu já estava com peso um pouco abaixo, ou já estava no peso praticamente, então só fiz fazer a estratégia final de chegar, treinar, comer, dormir, e aí o peso foi batido na manhã seguinte com 1 kg a menos, 1,5 kg a menos, perfeitamente, porque eu cheguei na quarta-feira de tarde aqui, apesar de estar na quinta-feira de manhã. Imagina você depois de longas horas, mais de um dia de viagem, de aviões, aeroportos, e sem dormir, e quase sendo preso, enfim. Quase sendo preso, porque não preso, mas eu tive a mala revistada 2 vezes. Até ficaram com meu perfume, enfim. Bem chato isso. Lá na Alemanha, pra ser mais específico. Mas deu tudo certo. Tô aqui, tô feliz, top 3. Agora sentar direitinho, ver com a equipe, ver com meus treinadores, com meus patrocinadores, qual será o próximo passo de fato. Tô feliz, de fato, mostrei o meu melhor, mostrei o que eles quiseram ver. O resultado não foi o que eu queria? Não, eu queria ser campeão, de fato, todo mundo vem aqui pra ser campeão. Mas eu recebi ótimos feedbacks também dessa competição, que eu melhorei, e eles viram isso, enxergaram. E que eu continuasse, né? Recebi mais alguns feedbacks também, que eu posso melhorar para próximos shows, e agora trabalhar para correr atrás dessas melhorias. Você vê, o nível do pro
é um detalhinho, ou seja, é uma diferençazinha que vai diferenciar do top 1 pro top 5, por exemplo. O cara que foi campeão ontem, Corey Morris, excelente atleta, ele foi top 5 semana, há duas semanas atrás. Aí você diria, nossa, como assim, cara? Top 5 foi campeão. E ganhou do campeão, exemplo, do Diogo. Eu permaneci no meu top 3, por mais que eu quisesse muito ser campeão, de fato. Mas isso é o pró, velho. Não é... É o dia. A competição é só no dia. Todo mundo vai ter sufoco, todo mundo vai ter dificuldade, todo mundo vai passar por perrengues, enfim. Cada um tem seus problemas, mas no palco ali, tá todo mundo de peito aberto assim, dizendo, me julga, eu tô aqui pra ser julgado. E foi o que eu fiz. E mantive lá a minha colocação de top 3. Tô feliz, voltando pro Brasil amanhã. Hoje eu tô indo treinar. Aproveitar que eu comi bem hoje. Ontem e hoje. Então, a partir de amanhã já segura a boca, né? Porque eu vou pegar dois voos. Quer dizer, na verdade, uns quatro voos, eu acho, até chegar na minha casa. Mas então é isso. Tô feliz, voltando pra casa. E se você gostou também, já deixa seu comentário aqui de apoio pros próximos shows. O que você achou da apresentação. Deve estar passando aí pra você ver. Se inscreve no canal da Integral. Deixa teu like. Compartilha com teu amigo. E é isso. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu!